Cara, olha, Tulinho, cuidado com sua bolsa aí, ó, não é não, Rosa? É. Mas explica pra ele onde que ele pode bater, senão... Ô, o Gabriel, vamos guerrar, não. Ela vai ficar com cheiro, vamos. Boa. Eu não sabia. Levanta, Gabriel. Levanta, Gabriel. Vamos colocar de novo. Olha, rapaz. É guerra de prato mesmo.